Prisoner exchange? Keep your voice down. There are machines out here. Blameless Murad has given you a chance. We all make it back to Don's grasp alive. You can talk to him about a pardon. So, either take your chances with us, or... Stormbird! Stay still, you idiot! We haven't come this far to get struck by lightning. Se é um jogo que promete mostrar o potencial do novo headset de realidade virtual, PSVR 2, é Horizon Call of the Mountain, um spin-off de uma das séries atualmente mais populares da PlayStation. A aposta da Sony num AAA de realidade virtual pretende mostrar o seu compromisso nesta segunda geração do headset. A realidade virtual é um mercado cada vez mais popular, sobretudo quando os equipamentos começam a ficar mais leves e até autónomos, tornando-se mais apetecível de os adquirir, mas têm de ser os jogos a mostrar e a convencer a sua adoção. E Call of the Mountain é um dos exemplos do potencial que nos espera do PlayStation VR 2, um jogo que tem os valores de produção do grafismo que estamos habituados na série principal da guerrilha, adicionando a imersão tridimensional que o VR permite. Se o mundo de Horizon é lindo por si, nesta nova experiência o jogador literalmente salta para o perigo das selvas e montanhas, onde as tribos de humanos lutam pela sobrevivência contra as máquinas. Olhe-se para qualquer direção, para o céu ou para o sol, estamos completamente envolvidos neste mundo, que diga-se, é um sonho. Obviamente que estamos perante um jogo totalmente diferente dos originais. Em vez de controlarmos Aloy, assumimos literalmente uma nova personagem, Ryaz, um prisioneiro do Shadow Carja. Não a controlamos na terceira pessoa, mas sim a partir da sua própria perspectiva. As mãos e o torso são o ponto de contacto com o mundo e a partir daí a visão dos nossos próprios olhos. Alguns dos elementos do jogo original foram, obviamente, traduzidos para esta nova experiência. O nome do jogo não é por acaso, porque grande parte da experiência é feita a escalar, pelos pontos assinalados, usando os novos comandos para nos agarrarmos nas saliências, cordas e tudo mais. Graças ao seu grafismo intenso e com profundidade, inicialmente podemos chegar a ter alguma sensação de vertigem, sobretudo se jogar em pé, quando se olha para baixo e praticamente vemos os rios a circular e outros elementos da paisagem lá embaixo no abismo. E certamente não queremos cair. O jogo vai adicionando mais elementos, como saltos entre plataformas ou escalagem com martelos específicos. Além do grappling hook, nos permite balançar em pontos assinalados. Call of Mountain é um show-off gráfico, alimentado pelo poder da PlayStation 5, que não tem problemas em mostrar-nos as famosas criaturas em detalhe e olhá-las cara a cara. É impressionante como cada peça parece estar montada, e coisas que não pensamos nos jogos originais, como é que cada componente dos robôs se articula. Algo que se vê ao detalhe nesta nova experiência. Mesmo os componentes encaixados num arco e outras ferramentas estão detalhados e podem ser aproximados ao nosso olho. Os minutos iniciais desta aventura são um deslumbre visual, colocando-nos a navegar num rio numa canoa e observamos as diversas espécies de máquinas a circular, a combater e até a perseguir-nos. E este leite visual não acaba quando o jogo nos dá os controlos da personagem. E isso motivou mesmo o estúdio a introduzir o modo Safari, desbloqueado mais tarde, uma versão deste passeio pelo rio, onde observamos novas sequências com os monstros mecânicos, embora não tenhamos qualquer interação. E acredito que as imagens que ilustram esta análise estão longe de fazer jus à sensação de estar envolvido neste mundo. Nunca vão ver um tal neck como até aqui, ou um Stormbird, ou um Thunderjaw, em plena ação a poucos metros do jogador. E são várias as criaturas que conhecemos que estão representadas neste novo jogo. Cedo percebemos que as personagens interagem connosco, incluindo Aloy, que faz pequenos cameos, com animações excelentes, como nos jogos originais. As suas vestimentas e acessórios pendurados dão vontade de os agarrar, estendendo naturalmente as mãos. E a guerrilha não deixou os seus créditos em mãos alheias ao traduzir toda a riqueza do mundo e respectivas personagens para a realidade virtual. Tell that to the dead. Do you think Blameless Murad would have left Meridian to chase a folktale? You saw the machines in the River Valley. Something's happening here and this settlement's paying the price. E não sendo um jogo on rails, a aventura até é bastante linear, embora com algumas bifurcações do caminho para escolher. Temos a liberdade de movimentos, que podemos optar por controles entre o modo clássico com os analógicos, mas decidir o formato imersivo, ou seja, para caminhar temos que premer dois botões do comando em simultâneo e agitar as mãos para cima e para baixo, como se estivéssemos a simular uma corrida. É estranho inicialmente, mas depois do hábito torna-se mais fácil, uma vez que este sistema engana mais facilmente a nossa mente e reduz a probabilidade de náuseas. Por outro lado, ou olhamos literalmente em redor com a nossa cabeça, ou usamos o analógico direito para rodar a câmera. Este é o ponto que pode causar mais atrofio, porque a câmera mexe-se em ângulos e não naturalmente. Mas se estiverem a jogar em pé, o melhor é utilizar mesmo o olhar natural em redor.
até porque este é um jogo que utiliza com grande eficácia o sistema de eye tracking do headset, por exemplo, para navegar pelos menus, selecionando aquilo que estamos a olhar. A ação de agarrar os objetos é feita de forma natural com as mãos, seja uma maçã que encostamos à boca para restaurar a energia, ou colecionáveis que encontramos e que guardamos nos bolsos de um peito. A interface está nas luvas da personagem, tal como a barra de energia ou a gestão do inventário, libertando totalmente o ecrã. Um dos elementos mais impressionantes do jogo é o combate. O uso do arco é das melhores experiências que tive num jogo de realidade virtual. Uma mão segura a arma e com a outra simula-se o retirar da flecha das costas e esticar a corda do mesmo antes de disparar. E a pontaria é feita a partir do próprio arco e por isso não tem qualquer mira. Mais uma vez, é preciso alguma habituação para perceber o ponto de referência nos alvos do arco. E o sistema de eye tracking ajuda a alinhar o arco com o nosso olhar. E podemos mudar para flechas de fogo e outras munições na ação. Esticar mais a corda significa também mais projeção da flecha e dessa forma causar mais danos aos alvos. Tudo se torna mais complexo quando o combate é feito contra as máquinas. É necessário fazer scan para perceber os seus pontos fracos e tentar acertar nesses pontos. É um grande desafio inicialmente, mas quanto mais usam o arco, mais eficientes vão ficando. E para evitar os ataques das máquinas, podemos agachar para fugir dos raios ou fazer um strafe lateral, premindo um botão e um gesto brusco para os lados. Tudo conjugado oferece uma sensação de combate intensa e imersiva, com um desafio mais elevado quando temos de lidar com duas ou três máquinas em simultâneo. Mas para facilitar a ação, a personagem só se move em strafe circular, para se desviar dos ataques e dessa forma aumentar a concentração com o arco. Mas no geral, os combates são muito divertidos e intensos. Não sendo uma aventura muito longa em comparação ao jogo convencional, trata-se de uma experiência daquelas ideais para chamar amigos cá a casa para mostrar a tecnologia a funcionar. E existem diversas interações que podemos fazer ao longo do caminho. Abrir tampas dos pods, pegar os instrumentos musicais como maracas ou flautas e utilizá-los, ou divertir-nos a testar a física do jogo arremessando maçãs a um rio. Podemos mesmo fazer a construção dos objetos, passar um cordel à volta dos seus componentes, como a lâmina do machado, são pequenos detalhes que ajudam a imersão. E o jogo tem ainda alguns puzzles para resolver, para desbloquear o caminho e avançar, tal como encontrar rodas dentadas para reparar um elevador. E para obrigar os jogadores a olhar em redor nos locais onde passam, existem alvos espalhados para acertar durante a aventura. Mais importante que ser bonito é que o jogo é bastante fluido, sem problemas de latência, e por isso foi um dos jogos que mais tempo consegui jogar sem sentir qualquer tipo de náuseas. A forma como abanamos as mãos para correr acaba por contribuir também para que não tenhamos problemas de motion sickness, porque se torna uma ação mais natural ao nosso cérebro do que andar a arrastar o analógico. Mas claro, tudo dependerá de cada utilizador. Infelizmente o jogo não está isento de alguns problemas, tem alguns glitches, sobretudo as mãos, comportamento um bocado estranho quando tentamos agarrar em objetos e estas parecem começar a entrelaçar-se com os objetos de interação. Não é nada de especial, habituamos rapidamente. No geral, Horizon Call of the Mountain consegue equilibrar bem a ação, os momentos dedicados a escalar as paredes das montanhas, mas sobretudo dá ao jogador muito tempo para simplesmente contemplar as lindíssimas paisagens em redor. E acreditem que contemplar o cenário do mundo de Horizon, com esta envolvência, é das melhores experiências que tive na realidade virtual, mesmo que a experiência em geral comece a tornar-se um bocadinho repetitiva com o tempo. That's the rock arch up there.